país natal de muitos dos melhores competidores deste esporte. Dos 4,5 quilômetros, vamos ver a ordem do grid para a corrida emocionante de hoje. Temos uma olha quem está em primeiro, olha quem está em primeiro. Ao lado, em segundo, está Sebastian Vettel. Considerando o Diego resto Turco. Do grid, nós temos Bottas. Seguinte, senhores. Você deve ter algum espaço na entrada da primeira curva. Então, mantenha um trajeto limpo. Beleza. Estamos na pole position do Grande Prêmio da Alemanha. Temos previsão de chuva no final da corrida. E tô com um monte de peça nova. Eu troquei porque na última corrida, não sei se vocês lembram ou se vocês viram, eu tive um monte de problema mecânico, eletrônico, hidráulico, de todo tipo. Então quero tentar evitar isso aqui. E vamos ver se eu consigo vencer essa corrida e entrar de vez na luta pelo título. Essa é a 11ª etapa do campeonato. Faltam, portanto, mais 10 etapas depois dessa aqui. Vão faltar 10 etapas e eu acho que é hora de a gente começar a entrar de vez no título dessa brincadeirinha nossa aqui. Dificuldade 100%, 25% de duração da corrida. Vamos fazer um pit stop, começar com pneu macio e partir para o pneu médio depois. Deixa eu só tirar isso aqui, porque eu não estou usando fone de ouvido. Mais uma vez, temos câmeras aqui, temos a imagem do jogo e depois eu vou editar com a imagem do replay também. Tá de espirrar, talvez seja o coronavírus. Vambora. Largamos. Opa, larguei mal. Passei pra segunda marcha logo no começo. Vamos tentar recuperar. Da Alemanha não é a minha favorita, mas ela é ok. Vou tentar passar ele aqui no final dessa reta. Ah, ultrapassagem legal. Acho que eu fui pra fora da pista ali, né? Opa! Isso não foi nada bom. Ok. Coloquei no baixo aqui o ERS, porque tava gastando muito já. Vai ficar um pouco mais difícil agora acompanhar ele aqui, mas eu acho que eles vão ter que diminuir também. Gravando. Tem que preocupar com a corrida, com o equipamento do carro, com o equipamento de gravação. Ui. Estamos quase na hora da troca de pneus. Você vai usar os médios. Mas cuidado com essas saídas de pista aqui, para não ganhar vantagem também. DRS ativado. Até agora, né? Pelo menos vai me ajudar a acompanhar ele um pouco mais aqui.
minutos. Chuva em 10 minutos. Ixi. Não vai ser bom, hein? Lembra da corrida na Alemanha em 2019, a loucura que foi. Parece que o nosso armazenamento de energia está ficando desgastado. Quanto mais carga acumular, mais rápido a capacidade diminui. Tentar passar agora. Muito bom, muito bom. Vamos ver se eu consigo abrir um pouquinho agora. É só falar que eu erro. E vamos para a quinta volta. 17 no total. Já parar, já? A luz tinha apagado ou a luz acendeu de volta? Não tá vendo ninguém, acho que tô tranquilo. Eles estão tretando atrás de mim. Ah, não queria parar agora não, mas... Tentar não ser punido dessa vez. Ok. Entrada bem merda ali, pra falar a verdade, mas tudo bem. Muito bom. Acho que vou perder posição nessa entrada aqui, porque eu fui muito conservador. Essa foi a última parada. Não temos mais paradas programadas. Isso não vai ser nada bom, viu? Uma fila de carro na frente aqui. A bateria está com pouca energia. Diminua o custo do ERS. Opa! Vamos ver o que eu consigo fazer. Sai na frente dele, pelo menos.
Tá bem na minha cola. Vixe. Ah. Que droga. Nossa. Vou tentar passar ele. Vamos pra P1. P1. Já tá todo mundo. Nossa. Tem uma Red Bull aqui do meu lado, cara. Ai, ai, ai. Muito equilibrado isso aqui. Agora vai ser complicado. Ele vai abrir a asa. Eu coloquei a gasolina no RS no máximo aqui para ver se eu consigo segurar. Voltei para baixo. Ai, não, droga. Nossa senhora. Nove voltas, entrando na décima agora. Voltei pro RS no alto. Ir para baixo, tentar não errar nessa volta aqui para eu conseguir tentar abrir dele. Terrível essa parte final. Ó, abri um pouquinho, hein?
usando a RS de novo. Aquela reta ali, ela dá muito, muito gás pra quem tá em segundo lugar, cara. Minha cola de novo, vai ser toda a volta assim. Deixando o IRS desligado. Ai. Pra ver se eu consigo acumular um pouco mais de energia. Aí lá eu ligo ele no máximo. Ferrou. Essa retinha aí, cara, ela é uma bênção pra quem tá atrás. Tô com um pouquinho mais de RS acumulado, eu acho que eu consigo usar ela um pouco mais no alto aqui. Travou tudo. Voltamos. Meu HD tá indo pro saco, tem que editar isso aqui, cortar fora. Usando tudo que eu tenho de RS aqui agora pra tentar abrir um pouco mais deles. Totalmente aqui. Aqui eu acho que eu perdi tempo. Uma travadinha de novo. Meu HD tá indo embora. Deixa eu trocar ele. Nessa parte mais travada aqui, vou começar a deixar o RS no baixo. Ixi, meu combustível tá acabando também. Tem que usar essa volta aqui no econômico. Ai.
Nossa. Tá começando a pingar. Mas são duas voltas e meia pro final. Sem condições de parar agora. Difícil fazer tudo isso e pilotar o carro ainda, cara. Nossa. O asfalto vai ficando molhado. Última volta. Esta é sua última volta da corrida. Vou usar tudo que eu tenho aqui. Vou deixar no médio agora, acho que eu consigo chegar até o final. Nossa, o asfalto tá liso, cara. Caramba. Caramba! Que loucura! Pancadaria! Então, é mais uma corrida perto dos outros o tempo todo, não dava pra abrir de jeito nenhum ali naquela reta. Fala pra mim, Ana, quem tá atrás dava muita vantagem. Hoje. Eu joguei um pouco sujo às vezes, mas eu acho que mas a foi legal. É que eles simplesmente tiveram a melhor velocidade ao longo do dia, junto com um piloto que sabe tirar vantagem disso. Não importa quanto tempo você passa analisando estatísticas e planejando Lewis, estratégias... Lewis Hamilton na McLaren, cara, que bizarro, tá? Tomara que na próxima eles arrumem isso. Quando você entra numa equipe, o cara tinha que sair da equipe. Vamos voltar pra McLaren, não faz sentido nenhum Lewis Hamilton na McLaren num jogo oficial ainda. Nós podemos ver os pilotos. Acho que é por isso que eles colocaram aquele My Team, uma... Novamente são as flechas prateadas que tomam o topo. Ó, Turco. Uma vitória merecida da Mercedes. Uma forma de campeonato que você cria a sua equipe e corre contra os outros. Porque... não tem como... ver o Lewis Hamilton na McLaren. Por mais que ele tenha corrido lá, fica esquisito. Mas foi bom. Vettel em segundo e eu acho que o Bottas em terceiro. E depois dessa etapa do campeonato mundial,
As coisas estão assim na tabela dos pilotos. Sebastian Vettel vai ficar muito feliz com esse resultado, já que ele avança na liderança do campeonato. Avança então, mais ou Anthony menos. Davidson, em quem você votaria como o melhor piloto do dia? Não dá pra achar defeito em nada que o Sérgio Pérez fez hoje na pista. Ele pilotou sem erros. Fica Sérgio Pérez está em 13º, cara. Vamos dar uma olhada em como está a situação do campeonato de construtores. Foi uma corrida difícil para a líder. Tá bom. Vamos ver o que temos aqui. No topo da tabela. Outra equipe classificação. Que está satisfeita com este grande prêmio é a Alfa Romeo. Foi em 3º lugar no campeonato. Ah, avancei bastante agora. Na tabela. Bom, com certeza esse foi um passei o Hamilton. Hamilton é carta fora do baralho na McLaren. Esquece. A treta vai ser com a Ferrari e com o Leclerc. Eu tô 39 pontos atrás do Vettel. Ferrari Leclerc não, né? Contra o Vettel e o Leclerc. Eu tô 39 pontos atrás do Vettel e 36 atrás do... 36? Não, 30... Ah, tô 3 atrás do Leclerc só. Tá. O Vettel que tá mais disparado no campeonato. O Bottas tá em 5º, tá tranquilo. Nos construtores estamos chegando na Ferrari também. Ok. Acho que vai ser possível. Vamos ver como que eu consigo me dar nas próximas corridas aqui. Mas, cara, legal, tô me divertindo bastante jogando esse F1 2019. Acho que vamos conseguir chegar até o final do campeonato, até que o F1 2020 seja lançado, beleza? Mas é isso aí, senhores, espero que tenham gostado desse videozinho. Eu vou editar agora com o replay naquele padrãozinho de imagem de câmera que vocês têm nos jogos da Fórmula 1 aqui, beleza? Mas obrigado pela audiência, por ter me acompanhado até aqui. Deixa comentário, compartilha, deixa like, enfim, faz aí o que vocês acharam que tem que fazer, beleza? Falou, pessoal, tchau, tchau.